Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Fala Secador. Hoje dia de clássico da saudade, Palmeiras e Santos, aqui no Allianz Parque. Jogo que vale muito nesse momento, o Fluminense está ganhando do Flamengo, diminuindo a distância para o líder. O Palmeiras, que agora só tem o Campeonato Brasileiro, precisa ganhar. O Santos também precisa ganhar, está num momento muito conturbado, acabou de demitir o Lisca, que por sinal estreou pelo Avaí com vitória. Vai ser comandado pelo interino. Então, promessa de um jogão. Já passei aqui o CT do Palmeiras. Tô indo em direção ao Allianz. A gente se vê lá daqui a pouco. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, eu vou pedir encarecidamente que você se inscreva no canal, ative as notificações, deixe o like, largue um comentário aí, é de graça e nos ajuda bastante a continuar produzindo esse tipo de vídeo para vocês. Hoje o dia já começou muito emocionante com o jogo de ida da final do Brasileirão Feminino lá no Beira-Rio, entre Inter e Corinthians. Teve quebra de recorde de público e o Paulinho, meu bruxo do canal aqui e da vida também, estava lá para acompanhar. Confere o vídeo que já deve ter saído aí. Expectativa muito alta pro jogo, casa cheia, como o Palmeiras tem feito em quase todos os jogos. Não importa a competição, não importa o adversário, não importa o horário. E o menino Hendrick, que foi relacionado pro jogo também. Terminou agora no Maracanã, 2-1 pro Fluminense, distância caiu para 6 pontos. Mas acho que mesmo o Palmeiras pressionado pela vitória do Fluminense, apesar de ser uma boa distância ainda, e jogar um clássico contra o Santos, acho que não vai ter muita dificuldade pro jogo de hoje, até pode vencer com uma certa facilidade, mas... jogo duro. Vamos ver. Clássico é sempre clássico, esperança que seja um baita jogo. Bora. Hoje eu vim de Leste Superior, eu paguei R$70. Acho que foi o ingresso mais barato que eu já paguei para vir aqui no Allianz, que tem um dos ingressos mais caros do Brasil. Intervalo de jogo 0-0 no placar até o momento. Surpreendente a atuação do Santos nesse primeiro tempo. Jogador muito liso como o Soteldo, fazendo a diferença, indo para cima, habilidoso. Uma visão de jogo diferente mesmo, ainda mais falando nível Brasil. E surpreendeu negativamente a atuação do Palmeiras. Achei o time nervoso, meio indeciso lá na frente, se chutava, se passava, se tentava entrar com bola e tudo na área. Enfim, não vi o Palmeiras tão nervoso quando teve dois jogadores expulsos contra o Galo naquelas quartas de final de Libertadores, e tô vendo hoje, o que é realmente estranho. Acho que o Abel vai ter uma conversa aí no intervalo forte com os jogadores, tem que voltar diferente, tem que buscar a vitória, ainda mais com a vitória que o Fluminense obteve em cima do Flamengo mais cedo. Espero que você esteja gostando, se inscreva no canal, ative as notificações, deixa o like, comenta, fortalece essa caminhada aí da gurizada do Fala Secador, pra gente continuar indo cada vez mais longe. Lembrando que nós vamos a Córdoba, fortalece aí, tamo junto.
1.387.000. Fim de jogo, 1-0 Palmeiras, vitória de quem quer e vai ser campeão brasileiro. Muito difícil tirarem a taça aqui do Allianz Parque. Espero que tenham gostado, até a próxima.